para a gente, Soninha. Então, Cris, eu peguei algumas imagens aqui de uma HD, porque está muito espalhado, né, meus arquivos. Eu peguei alguns para poder te mostrar hoje. Então, a Evelyn vai compartilhar aí para a gente poder comentar sobre essas imagens aí. Essa imagem aqui, ela tem um negócio muito especial, que é o seguinte. Obviamente que você está vendo aí que tem uma cabeçona, um olho meio Sim. esquisito, né? E aí, o que que eu estava fazendo era que eu estava filmando. Faz tempo, na verdade, que eu fiz isso, mas eu estava filmando, acho que uma pessoa que estava aqui. E aí, eu joguei o chuvisco de televisão, né? Dá para ver aqui no canto direito. Agora, o negócio impressionante. Que é complicado de explicar, não sei nem se existe como explicar. É o seguinte: olha, se você virar essa imagem de ponta-cabeça, ela tem outra imagem feita no chuvisco, ou seja, é como se eles estivessem transmitindo. Olha, Olha tô... que louco. Então, se vê que aquela imagem tem essa outra que está com os olhinhos meio fechados, uma boca meio Parece uma fechada. moça, né? É. Um cabelo comprido, talvez, mas é muito interessante pelo seguinte, porque a imagem, quando você tem uma transmissão, por exemplo, de televisão aqui da Terra, você não tem como, se você virar a sua televisão de ponta cabeça, a imagem vai junto. É Sim. obviamente que a imagem não vai ficar, a imagem vai junto, né? Vai ficar tudo de ponta Não vai ter cabeça. uma outra imagem de cabeça para cima, ao contrário, né? Exatamente, aí no caso você tem uma transmissão que por algum motivo está nas duas vias, né? Tanto no sentido normal quanto no sentido de ponta cabeça. Então é assim, um negócio bem, bem curioso, né? Nossa, demais. Muito Então bom. a gente tem esse daqui, que na verdade é um ser em formação. Você percebe, a mim parece que é alguma coisa. Embora o da direita pareça totalmente asiático, mas o do meio, que era, na verdade, o processo dele sair de mais ou menos um extraterrestre, daí ele fica com o olho meio parecendo aqueles de crocodilo, e aí aparece esse asiático aqui no canto direito. Então, não tenho certeza, na verdade, se o do centro, mas era tipo assim, en passant, estava mudando e virando um extraterrestre. Aqui a gente tem mais um aqui, uma das aparições. Na verdade, Cris, a gente tem que comentar que toda a tecnologia que eles vêm testando nos últimos anos é uma tecnologia de seres extremamente evoluídos, provavelmente extraterrestres, né? Porque o ser humano não tem esse tipo, não chegou na possibilidade de uma transmissão dessa de fazer uma transmissão de uma outra dimensão para a nossa, com esse tipo de qualidade. Então, é tecnologia extraterrestre mesmo, né? É demais. Olha a cor, né, dos olhos, bem interessante, né? Tem muito vivos os olhos, sempre assim, muito vivos, né? Muito interessante, demais. Esse aqui está no canto direito aqui também. Os olhos bem claros, eles têm olhos bem claros. Muito Curioso. legal. Esses são os convencionais, né? Os baixinhos, os cabeçudos, né? Cabeça grande, olho grande, às vezes, senão olho muito claro, mas você nota que são possivelmente raças diferentes, né? Aqui, esse ET, na verdade, apareceu. Aqui a gente tem um humano aqui no meio, que você vê os dentes aqui, e aí nesse canto apareceu essa forma, né, que é bem evidente, então, sabe, alguma coisa que ele se botou aí no meio, né? Olha essa imagem, demais, né? E os olhos sempre muito claros, né, Sonia? Engraçado, né? Bem claros. Esse aqui deve ser daquela raça. Os pássaros. Né, que dos pássaros É. que é curioso porque ao mesmo tempo que tem traços humanos muitas vezes eles aparecem além dos olhos bem claros que
não é comum, né, para nós. Eles também aparecem com o nariz bem adunco, como se fosse mesmo quase um bico, né? Então É você nota. bonito demais, né? É um ser Bonito. bem bonito, é. Bem bonito. Olha o Aqui eu tamanho do. na verdade, é isso que chama atenção. Eu estava conversando com a Claudinha, que está aqui, a Claudinha que cuida do nosso Instagram. Eu estava conversando com ela pela internet, né? Pelo Zoom, na verdade. Eu não lembro qual era o programa que a gente estava usando, e estava gravando. E aí apareceu esse ser enorme, né? Bem assim na frente dela. A gente vê ela aqui à esquerda, Legal, né? e esse ser aqui gigantesco. Muito grande mesmo, né? Contra fatos não tem argumento, Sansonia. É isso aí. Aqui de uma live que eu estava fazendo com um apresentador que se chama Adriano Mendes, e aí eu notei depois que atrás de mim dá para ver uma cabecinha lá no eu estava com um tecido Ah, preto não ali atrás, daí tem. Sim. você vê no quadradinho. Então, essa cabecinha ficou o tempo inteiro da live, ficou lá. Enquanto a gente estava conversando, apareceu essa cabecinha aqui. Legal, né? Isso aqui também meio com ave, né? Um pouco. Muito parecido, os aviários aí, né? Os aviários. Interessante, hein? Ó, isso aqui é um negócio assim, é bem interessante, porque é antigo. É tipo assim, logo que eu comecei a fazer imagem, eu ainda usava, às vezes segurava um tecido brilhante e tal. Então, o papel, no caso, dá para ver uma ponta dos dedos aqui nos dois lados. Então, na verdade, era um papel aluminizado, e eles criaram essa cabeça. Na época, tinha uma arquiteta que fazia uns trabalhos para a gente, e a gente pediu para ela fazer uma medição desses traços desse ET. Então, aqui à sua direita, você vê as medições que ela fez, e todas as medições conferem com um número Φ, que é, na verdade, o número de ouro da natureza, também Verdade, chamado como. olha que legal. Assinatura de Deus, o pessoal fala, né? Que a assinatura de Deus é no ET. Deus. Então é muito curioso que esse ser aqui ele estivesse todo dentro dessa medida, né? De Todo configuração. equilibrado, como se fosse mesmo uma coisa mandada por máquina, né? Um negócio assim muito muito preciso. Nossa, muito Aqui, bacana. Ah, na época dos planos, dos tecidos. ó. Naquele tempo eu ainda usava cabelinho curto, raspado. E daí eu estou segurando esse tecido que eu estou mostrando aqui do lado esquerdo. Então, daí segurando o tecido foi formando, tá aí o caminho, né? Que foi formando no tecido a cabeça. Dá para ver a minha mão segurando os dois Tranquilamente. lados do tecido, e você vê que se forma uma cabeçona aí no próprio tecido, né? Quer dizer, na verdade é uma tecnologia que só Deus sabe, né? Aqui Nossa, é mais um. demais. Os olhos sempre muito claros. Nossa, é bonito, né? Esses seres também. Sim, Tem muitas. um que tem casa de gato aí, né, Sônia? Não tem? Não parece casa de gato? Exato. Não tem, esses dois têm cara de gato, né? Essa aqui até a boca a de baixo aqui parece até a boca de felino, né? Boca de gato. Narizinho pequeno, olhos azuis, né? Na verdade, agora eles são muito bonitos, né? Na verdade, se a gente pensar assim Não. como seres, né? Tem uns traços bem bonitos. Lindos, lindos. Esse é o nosso super mega narizinho, né? Essa aparição ocorreu na frente da Marlene, numa tarde que ela esteve aqui. A Marlene, que trabalha comigo também, minha voluntária, ela cuida normalmente do nosso site. Enfim, me ajuda em várias coisas. E ela veio um dia aqui em casa e eu estava segurando um plástico na frente dela, dá para ver aqui a minha mão, né? E aí, no rosto dela, se formou essa figura grande que depois a gente vem a reconhecer pelas várias vezes que aparece, que se trata do Narisha, né? Que é provavelmente um dos coordenadores das transmissões em geral, lá do outro lado, um ser lá do comando, um ser bem importante, né?
e que tem, na verdade, ele tem muito traço do Pois aquele. é, o mesmo traço do Akhenaton. É, Eu estive no exatamente. Egito, é a mesma cara. Pois é. Mesmo rosto, né? É, exatamente. E Akhenaton, na verdade, era também tido como Deus, como o Rei Sol. Quer dizer, ele também tinha uma mística atrás dele, né? É, o Akhenaton, eu vi a imagem dele no Museu do Cairo, feito em ouro. É, ele tinha uma coisa de andrógeno, né? Mas esse rosto mesmo, É. essa mistura, ele tem o peito muito para frente, né? Ele tem ancas, é engraçado, né? Ele tem É, ancas, exato. geralmente tem alguma coisa de mulher, né? Ele tem as ancas e o peito assim muito saliente, como se fosse uma mulher, mas é um homem. Eu acho que realmente ele era um ET, assim, olhando pela imagem que tem lá no Museu do Cairo. É, exato. E também pelo tamanho do Cabeça crânio, alongada, né? O crânio muito alongado. né? É, você vê aqui do lado esquerdo. É curioso que o pessoal é meio teimoso, né? Eu tive no México também tem esse tipo de estátuas. Eu não tive no Egito, mas tive no México. E aí as pessoas lá dizem, os historiadores, que esse formato de cabeça foi criado, provocado, digamos, porque desde criança amarravam a testa e tal, e faziam o crânio ficar assim. Porém, eu acho que isso não pode ser verdade. Assim, tipo, pode ter Não, sido, não é. digamos, descendentes, mas eu acho que originalmente essas cabeças eram de extraterrestres, porque o formato é completamente diferente, né? Claro, com certeza. Teve uma pesquisadora, Anabel Sampaio, que inclusive tua fã, ela esteve no Egito e ela confirma claramente que os crânios são totalmente diferentes dos nossos crânios e que não tem nada de forçar o crânio para ele ter o osso alongado. Que esses crânios realmente são de seres de fora. Anabel Sampaio fala isso nos livros dela. É, eu cheguei a ver lá no museu, lá no México, uma suposta. Era, na verdade, uma madeira que supostamente prendia na cabeça da criança, que tinha que andar com aquela madeira. Eu não sei se, por acaso, o crânio ficaria tão pontudo assim e se com esse tipo de técnica, mas que judiavam das coitadas daquelas crianças, com certeza. Talvez para simbolizarem para o povo que eles eram descendentes dos mesmos deuses do sol e tudo. Então, pode ser que até tentavam fazer isso, mas se a criança ficava com um crânio desse jeito, a gente já não sabe, né? É, pela Bom. informação que eu tenho aí de pesquisadores, realmente esse crânio é muito diferente do crânio humano. Informação de pesquisadores mesmo, de egiptólogos, médicos que estiveram lá, da própria Maria Pereda, que é formada em medicina, né? Ela esteve no Egito, esteve no Peru, esteve no México. Ela fala categoricamente que esses crânios não são humanos, são totalmente diferentes. A mim também me parece assim, e assim, é muito curioso, porque o nariz está aqui, ó, e até numa posição, curiosamente, né, um pouco parecida com a que a gente tem do Do Akhenaton. Akhenaton, né? E numa idade bem jovem, porque Akhenaton foi assassinado aos 21 anos, né? Ah, isso eu não lembro, não Aos cheguei 21 anos ele foi assassinado. a saber. Nossa. Bom. Aqui nós temos então o nariz de volta, e aí, assim, na minha concepção, o nariz é também o Tesla, né? E também o Akhenaton, quer dizer, eu acho que ele vem fazendo essas Uma reencarnações, trajetória. uma trajetória sempre revolucionária, né? E não seria diferente aí com o Tesla, né? Que já era tido mesmo como um ser muito. Esquisito para dizer o mínimo, né? E aí, por acaso, também tem uma aparição do Tesla aqui no canto à direita embaixo, em que você vê ele, Tesla, com uma orelhona grande e, por acaso, também na mesma posição do nariz, né? Então, é possível, claro, a gente não pode sair afirmando nada, mas é possível que se trata do mesmo. Do mesmo reencarnante, né? Pode Da ter sido mesma Akhenaton, consciência. pode ter sido Tesla e agora é Narisha. Na verdade, ele teria só voltado para a forma original dele, né? Digamos que ele Sim. um tempo inteiro é um ET, né? Ah, o Tesla
Com certeza que ele não era daqui, não. Eu conheci o sobrinho, o neto dele, Boris Petrovich, e ele fala que o tio dele era muito diferente, viu? Ah, nossa. Aqui mais uma cabecinha meio estranha. Parece um gato, né? Parece um ser com um cara de gato É. Esse anterior. aqui também. E aí, esse aqui. Ah, esse aqui está no cantão aqui à direita, você vê os olhões bem grandes. Então, na verdade, a gente nota que os extraterrestres, ou seja lá o que forem, eles aparecem pouco, em relação a, digamos, às aparições dos falecidos, por um motivo provavelmente óbvio de que, primeiro, a tecnologia é deles, mas eles não querem estar na linha de frente, porque eles sabem que hoje a humanidade ainda precisa de aprender uma série de coisas, principalmente sobre o pós-morte. Então, não adianta eles tomarem a linha de frente, que vai confundir as pessoas mais ainda, né? É, a gente sabe que as principais religiões do mundo negam a existência tanto da sobrevivência após a morte e de ET, então nem se fala. Então, Nossa. para não bagunçar, eu acho que eles vão fazendo o quê? Nas aparições assim aos poucos. Sei que também tem um ar meio de ave. Isso que é bonito, né? É, parece os aviários, né? É. Um narizinho muito pequeno, os olhos grandes, É. né? Esse aqui é um cabeção bem grande, bem triangular, né? Você nota, é tipo a formação assim do aspecto do nariz, né? Da mesma raça. É muito interessante os olhos, né, Soninha? Como é visível os olhos, né? É. Vívidos, né? Agora, esse aqui, na verdade, é um vídeo. Então, eu vou tocar, vou pôr aqui o play para a gente assistir. Você vai ver o Tá. seguinte: do lado esquerdo, a gente tem a aparição da Bia, filha da nossa amiga Anícia, que faleceu aos 16 anos, por causa de câncer. E aí você vai ver a fumaça, né? O umidificador, o vapor, né? Aqui no centro, e vai notar a manipulação que os nossos amigos espirituais fazem sobre o vapor. Então, você vai vendo ao vivo as formações, até a aparição de um baita cabeção, que provavelmente é o Narisha, né? Então, vamos ver aqui, ó. Então, você está vendo aqui as Olha, aparições. é muito fantástico isso. Entra falecido, entra tudo junto, né? Aqui é uma espécie de uma coruja com um bico. A gente tem que segurar o quadro, porque senão Nossa, não dá para. entra muita imagem, né? Entra muitos rostos diferentes. É, Olha que exatamente. louco. Olha o cabeção. Sim. Esse Ai, cabeção que é legal. muito, muito, muito show. E está do lado da Bia E ali. parece uma rixa mesmo, naquela filmagem anterior, né? É, A exato. Tem boca. o mato da cabeça. É, haja cérebro, né, para preencher tudo isso, né? Então, você nota essas ações sobre o vapor. Enquanto ele está fluindo, vão formando essas imagens. Nossa, é demais, é demais. É Então, depois. demais. Agora a gente tem aqui. Eu trouxe três vídeos. Ah, Aqui. vamos ver, Agora aqui também é a mesma coisa. Eu acho que aqui nós temos vapor e luz, alguma coisa assim, não me lembro. O vapor está rolando e eles vão criando rostos. demais, demais, nossa, pega nítido demais, né, Soninha? É. Daí você vê também à direita, também tem daí um falecido. E no vapor eles vão lá. Quer dizer, é uma coisa extremamente rápida e que demanda uma tecnologia que é para nós totalmente assim desconhecida, né? Como é que eles podem estar manipulando isso à distância, sabe Deus de onde, e fazendo essas Não, cabecinhas aí? é uma coisa que assim, a gente fica boquiaberto, porque é fantástico demais. E isso tudo no vapor, né? Isso que é É. mais importante, que o vapor é uma coisa que se dissolve tão rápido no ar, né? Olha lá! É exato, quer dizer, na verdade ele está fluindo
o tempo inteiro, vai rolando, claro que não para, a gente que vai parando depois na edição para a gente poder olhar, porque na velocidade que é, você só vê a mesma fumaça, Fumaça. não vê nada. E então, segurando, daí você nota as formações, daí ainda põe um círculo em volta para destacar. Nossa, é demais. É um trabalho de análise muito profundo, né? Porque tem que analisar frame por frame, né, Sonia? É, exato. É, olha, dar uma olhada quadro a quadro. Claro que a gente, hoje em dia, procure um pouco mais rápido, porque senão, além de ter muita coisa, né, também não dá para salvar tudo, senão a gente fica maluco, né? Nossa, olha, tem. Entra um monte de gente, né? É, também Olha. falecidos, vai rolando tudo aí. A Deixa eu ver. nitidez, né? De. Então, talvez o nosso público nunca chegou a ver vídeo, né, com o vapor em ação. Então, hoje aí eu trouxe Olha, que do. oportunidade, hein? Que bacana. Olha isso, gente, é demais. É, eu acho que dá um passo de ser um holograma aí. Olha que legal esse, que ser lindo, né? É, na verdade, como eu estou com o celular na mão, por isso que balança. Eu estou É. registrando isso aí com celular, quer dizer, uma tecnologia super simples do nosso lado, Olha que né? nitidez, né, que sai, né? Demais. Eu acho que muito, muito nítido. E esse aqui é o terceiro. Aqui aparece aqui você nota desculpa. É, você nota aqui o vaporizador, né? Aqui com o vapor. E você vai notar. Olha um ET bem grande, verde. É, dá pra ver. Que legal, hein? Esse, na verdade, se não segurar, você só vê mesmo o vapor, não vê nada. Então, essa era as coisinhas que eu hoje quis mostrar aqui para o nosso. As coisinhas, é uma coisa tão maravilhosa. Eu gosto de ter das coisinhas.